Para iniciar, eu queria te apresentar esse set aqui que eu estou usando. Não precisa comprar um igualzinho esse set aqui, tá? Você não precisa. Ah, eu tenho que ter esse set para poder tocar igual os vídeos. Eu tenho. Não. Comprar um setzinho bacana também. Já já eu vou te dar umas dicas boas para você comprar. Aqui eu estou sentado num cajón, é um caixotezinho de madeira. Esse instrumento é onde a gente vai utilizar o grave, tá? O berço do cajón é no Peru. Então, o cajón é um instrumento peruano e muito usado na Espanha. O cajón peruano, ele não tem nada por dentro, ele é só o caixotezinho de madeira. E na Espanha é utilizado as cordas de aço. E no Brasil, o cajón já teve outra adaptação. O brasileiro colocou uma esteira no cajón, tá? Aquelas esteiras de caixa de bateria que dá mais ou menos esse som aqui, ó. Né? Dá aquele brá, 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 brá. Então, só para você ficar sabendo, o berço do cajón é no Peru. O cajón peruano, ele não tem nada por dentro, tá? Ele é limpinho, ele tem esse som do grave. Já o cajón utilizado na Espanha sofreu essa adaptação por meio de cordas. Tem umas cordazinhas passando aqui na borda dele por dentro, ou feito um X, assim, traçado as cordas de nylon e de aço. O cajón brasileiro, ele teve essa adaptação com esteira. Todos três é muito bacana. Eu já utilizei todos três, é muito bacana, tá? Então, a gente vai utilizar o cajón. Você pode comprar um cajón para você. É o cajón mais barato que eu encontrei aí. Foi R$ 150. Então você pode comprar em qualquer loja aí. Aí você pergunta lá ao vendedor se ele é esteira ou se ele é corda, tá? Ou se ele também não tem nada por dentro. Aí, mas você faz uma pesquisa bacana aí, você vai encontrar o cajón com esteira que para você vai ser muito bacana. Tá? Esse carrãozinho com esteira, eu acredito que vai ser o mais bacana para você usar. Mas se não tiver também, o carrão com cordas é muito bom. Eu já utilizei também, é muito bom o carrão com cordas também. Tem um som, depende de marca, né? Cada marca tem sua sonoridade, tem seu timbre diferente. Então, vamos lá, vamos prosseguir. Eu tô utilizando aqui também uma caixa malacacheta. Não precisa você utilizar essa caixa malacacheta, pode ser outra caixa, tá? Pode ser uma caixa de 10, essa caixa aqui é uma caixa de 12. Então, eu estou utilizando essa caixa porque no momento eu não estou com outra, mas você pode utilizar uma caixa de 10, pode utilizar uma caixa de 14 também, pode ser uma caixa de bateria. Essa daqui é uma caixa malacacheta, que é muito utilizada na escola de samba. Eles usam muito, tocando a caixa, eles colocam a caixa aqui no ombro. Então, eu tenho muito utilizado a caixa malacacheta nas escolas de samba. Então, você pode utilizar qualquer outra caixa, tá? Não. Ah, China, eu tenho que ter essa. Não precisa ter essa. Qualquer outra caixa vai te ajudar, tá? Em seguida, vamos utilizar aqui um tamborim. Todo mundo conhece um tamborim também, muito utilizado na escola de samba. Tá muito utilizado, é muito fácil de você encontrar um tamborim. Tamborim não passa de R$ 40, é muito barato também, tem muitas marcas aí, tá? É muito fácil de encontrar um tamborim. Muitos tamborins já estão vindo com essa adaptação, com esse gancho aqui, ó. Tá? Você, quando for pedir um tamborim, ah, eu quero um tamborim já com tensor, tá? A palavra certa é tensor. Eu quero um tamborim com tensor ou com clamp também, eles vão entender isso aí. E você pode comprar um tamborim e fazer uma adaptaçãozinha num instante assim, vai ficar muito bacana. Eu estou utilizando um prato aqui também. Você pode utilizar qualquer outra marca de prato, pode ser um maior, um menor, tá? Qualquer outro prato você pode usar. Eu estou utilizando um China aqui, um prato China, o nome desse prato aqui. Você pode utilizar qualquer outro prato, um prato de chimbal, vai ficar muito bom, vai ficar muito bacana. Eu estou utilizando também aqui dois jambloquezinhos, tá? Pra gente fazer no shot e no baião. Tá? É muito fácil de encontrar também. Qualquer loja de instrumento você encontra. Você chega lá e diz: mas eu queria comprar um par de jambloque. Então, tem bastante marca hoje no mercado. Compra o mais barato. O mais barato vai ser muito bacana. Vai dar para você fazer, tocar na noite aí, onde você quiser. Muito bacana. Em seguida, eu tenho aqui uma pandeirola, tá? Essa pandeirola a gente vai pisar em cima dela, ó. Você pode comprar uma pandeirola também muito barata. Uma pandeirola R$ 30, R$ 40, tá? A gente vai utilizar pisando nela, tá? Fazer algumas levadas pisando, ok?
E aqui, o grande segredo de tudo isso para dar o nosso balanço vai ser esse ganzá aqui, ó. Deixa eu até pegar. Esse aqui é um ganzá. É muito fácil você encontrar um ganzá, tá? Qualquer loja de instrumentos também você pode comprar um ganzá, tá? Muito fácil de você encontrar um ganzá. Só que esse ganzá aqui a gente vai utilizar no pé, tá? Todo esse balanço que a gente tá fazendo na mão aqui, a gente vai fazer no pé. Então esse é o grande molho, tá? O grande molho pra gente fazer essa percuteria funcionar bacana. Então eu fiz algumas levadas, pesquisei pra caramba, chamei muitos amigos assim pra ver, cara, vamos lá em casa, vamos pesquisar, vamos ver qual é a sonoridade, o que é que a gente pode fazer para ficar bacana. Então, gente, isso aqui é fruto de uma pesquisa, tá? Eu fiz algumas adaptações de levada, tipo samba que eu vou mostrar para vocês. Eu vou fazer um sambinha puxado um pouco pro pagodão baiano, meio que dê pra gente fazer um pouco de swingueira, tá? Pra ficar ficar gostoso, tá? Eu quero que você toque swingado, bonito, gostoso, tá? Então, poderia estar aqui e tocar de qualquer jeito, fazer qualquer coisa, mas não. Mas é tudo pesquisadozinha, batida do tamborim junto com grave, junto com balanço do ganzá, tá? Vai ter umas levadazinhas de caixa, a gente vai utilizar o pé na panderola fazendo no contra. Então tudo isso foi pensado para que você toque muito gostoso e que as pessoas escutem assim e falem, poxa, caramba, olha aquele rapaz tocando. Que bonito, olha aquela menina tocando, que coisa boa, que coisa bacana. Isso vai acontecer, eu garanto que isso vai acontecer. Dependendo de mim aqui, tá? Eu vou te ajudar. Do jeito que eu conseguir, do jeito que eu vou fazer aqui, você vai fazer aí na sua casa, tá? Basta só assistir as aulas, ter foco e montar um setzinho simples desse aqui e começar a estudar. Então vamos lá, vamos pro próximo vídeo.